Muito bem, nesta manhã de sábado, vamos então à previsão do tempo, segundo informações do site Climatempo. Para este sábado, a máxima poderá chegar a 30 graus, a mínima 15 graus, sol com algumas nuvens, não chove. A umidade relativa do ar variando de 36% a 90%. Nascer do sol foi às 6 horas e 19 minutos e o pôr do sol será às 18 horas e 8 minutos. Para amanhã, domingo, a máxima poderá chegar a 30 graus, a mínima 16. No domingo, sol com algumas nuvens, não chove. A umidade relativa do ar no domingo variando entre 39% a 89%. No domingo, o nascer do sol será às 6 horas e 19 minutos e o pôr do sol às 18 horas e 7 minutos. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.